Marques também nesse palco. No contrabaixo e vocais, back vocals, Sérgio Pereira. Nas guitarras e violões, meu amigo de anos, formação original da banda desde 2006, Paulo Vidal. Na cozinha, atrás de mim, um grande amigo, Fábio Noronha. Teclados, nosso recente amigo, nos quebrando um baita galho no teclado, esse teclado belíssimo, Carlos Galo. Guitarras, violões e vocal principal, Jarbas Halber. Eu.